mattina una tazzina di caffè, a malapena riesco a mandar giù. Invece ti ricordi che appetito insieme a te, a Detroit. Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estão entrando atrasado porque o programa anterior ultrapassou o horário e ninguém fala nada. Mas eu falo no ar, meto a boca mesmo, hein? Semana que vem eu quero entrar no horário, viu, Arthur? Então tem que dar um jeitinho aí para que não atrase, porque horário é horário. Não vou mudar uma de papa, né? Como no Rio de Janeiro fizeram ontem, que esqueceram de dizer para o motorista qual era o caminho que o Papa deveria tomar para chegar até na avenida que ele entrou, na Getúlio Vargas, lá. Não vamos dar uma de Rio de Janeiro. Bem, mais um dia com vocês, quarta-feira, hoje com um frio. Olha, gente, 4,5 graus em São Caetano do Sul. Foi de amargar o frio dessa noite aqui. Eu nunca passei tanto frio na minha vida que nessa noite. Enfim, mas é aquilo que a gente sempre fala, né? A temperatura ela só muda porque nós estamos deteriorando esse magnífico mundo que nós vivemos, esse planeta magnífico chamado Terra. Infelizmente, né? Poluição do ar, o ozônio, toda essa área que o homem colocou a mão, infelizmente está se deteriorando dia após dia. Mas vamos falar de coisa bonita, nada melhor do que o bom dia, boa tarde, boa noite da magnífica, da lindíssima, da pequeníssima, mas da sereníssima Sarinha, lá do agreste do Little River, né? Aqui em São Paulo, ela ri quando eu falo. Então, bom dia, princesa. Bom dia, Neto. E se alguém bom puder dia, sair do switcher, por favor, para dar uma aumentada no volume aqui do nosso preview do nosso retorno aqui, que se a gente não tem o áudio, a gente não ouve o que vai passar na gravação, certo? Isso, olha aí que coisa maravilhosa. Sempre que chega uma princesa, olha, o que você está fazendo, menina? Alô, um, dois, aumenta, vai. Aí tá bom, porque senão dá a famosa microfonia. Agora estou me ouvindo, olha que bonito. Que voz maviosa, né? Ou voz morfética, não? Que vozinha chata é a tua, Neto. Aliás, você é chato. O dia que você morrer, você vai ser enterrado no envelope, Neto. De tão chato que você é. Enfim, se você não fechar a porta, vai dar microfonia mesmo. Fechado. Diga aí, menina. Tô tentando aqui, o computador tá um pouquinho lerdo. Lerdo? Sim. What is this lerdo? Lerdo não tá bem direito, mas eu tô tentando. Então faz o seguinte, dá um tapa na orelha dele que ele vai. Ai, tá. Isso. Tem que dar mesmo. Hoje nós vamos com o que, Sarinha? Você hoje vai programar ser... o quê? Hoje vai ser empada. Espada? Empada. Empadinha me deu água na boca. Eu adoro empada, mas a empada tem certos segredos que a massa tem que ser a famosa massa podre. O nome da massa é massa podre. Por quê? Porque ela é efetuada com farinha de trigo comum, normal. Né? Farinha de trigo. Eu gosto de banha mesmo. Derrete o torresmo, a barriga do porco. Aí você pega aquela banha. Aí aquela banha e manteiga. Tem gente que faz com margarina. Eu não gosto de margarina, eu prefiro a manteiga mesmo. E aí você faz a massa podre, que não vai fermento. Um pouco de sal, ovos, farinha de trigo e manteiga ou banha. Né? Tem gente que usa banha hidrogenada, tem gente que usa... Geralmente nas padarias eles utilizam a banha vegetal hidrogenada ou margarina. Mas a massa tem que ser aquela massa que você coloca na boca e ela quebra, ela derrete. É bem por aí. Conseguiu? Se não conseguiu, nós vamos com o primeiro bloco do programa de hoje, que a minha querida Sarinha disse que é empada. De repente muda tudo, hein? Vamos lá, roda! Como eu disse, voltamos esta maravilhosa cozinha. E nada melhor do que lembrar de internautas.
Exemplo. Olha o azeite que eu tenho na mão. Cadu, aqui, meu bem. Um azeite fantástico que o internauta Rolantelas me ofertou. Belíssima espécie. Hoje, eu irei fazer empadinha. É ruim? Não sei se é ruim, mas que a turma aqui gosta, gosta. Vamos lá na receita. Uma bela porção de azeite à la Rolantelas. Esse fogão está que nem a tia, queimando. Né, tia? E aqui eu vou fazer o recheio da empadinha, que é uma empadinha de palmito. Por favor, Cadu, se você puder. A câmera está bonita aqui. Eles botaram câmera aqui também. É ruim. E aqui o Eric racha. Eu vou com uma pequena porção de alho. Né? Olha que gostoso. O barulho é espetacular. Descarto o alho. Vou com mais uma pequena porção de cebola. Tritadinha, picadinha, como se diz em italiano, né? Já também descarto a cipola. Faço o que agora? Espero um pouquinho e vem o tomate. Enquanto eu vou dando esta fritura, né? Não esqueçam que o palmito que está aqui, ele já vem com sal. Então, não vamos nos extrapolar no sal. Não cai, meu benzinho. Fique aqui, fique aqui. O que eu irei fazer agora é a massa. 400 gramas de farinha, tá boa. Hã? Farinha da boa, tá aqui. Vai mais o quê? Eu deixo na geladeira a manteiga. Por quê? Porque a manteiga tem que ser gelada para se fazer a massa podre. A massa podre é uma massa fácil de se fazer. O que vai nesta massa podre? Sal, claro. Uma bela pitada de sal, mais um pouquinho de sal, mais um pingo de sal. Descarto. Feito isso, venho com o quê? Dois ovos. Só que estes ovos aqui, você vai utilizar o quê? Um inteiro, né? Ele vai inteiro. Viva, espiga! E o outro só a gema. Por que só a gema? Porque a gema dá uma ligação maior. Você viu que ovo? Olha a cor desse ovo aqui. Nossa Senhora, esse ovo era crioulo, hein? Se não tiver galado... Não tá não, mas ele tá com uma gema bem amarelinha, ó. Descarto também, aqui na pia. O que que eu faço agora? Vou nesta magnífica geladeira e vou pegar o quê? Aquela famosa manteiga. Ô, Cadu, não mostra minha bunda não, hein? Aquela famosa manteiga, a qual vai? 400 gramas de farinha, mais... Opa, quietinho aqui, que se eu bobear, ela queima. Se eu bobear, ela queima. Mais 200 gramas de manteiga, de boa qualidade, de preferência. Né, Tô? Mas que pastoca, mas é isso mesmo. A manteiga tem que ser uma manteiga de boa qualidade, eu pego lá do Rony. E agora, o que eu faço? Eu vou misturar. Enquanto isso, eu tiro... Vou misturar. Cadu, vem para cá. Chega mais. Caduzinho, venha ver como esta massa vai ficar. Olha só. Na mão aqui, você vai misturando com a manteiga gelada. O importante é isso. A manteiga sendo gelada, a massa podre fica melhor. Certo? Então, nós vamos amassando até dar o ponto. O que que eu vou fazer agora? Eu vou até lá ao estúdio, enquanto eu amasso esta massa. Aguardem. Notaram como é fácil de se fazer a massa? Agora, o grande segredo é quando a manteiga está gelada, você na maceração da farinha com o ovo, etc., você vai mescolando essa massa, vai apertando. O próprio calor da mão vai fazendo com que a manteiga se derreta, ou a banha, se você utilizar hidrogenado, ou a banha animal, tanto faz. E vai dando ponto. Agora, cuidado para não ultrapassar
aquele... Existe um segredinho. A mão daqueles que estão fazendo, às vezes é mais quente, outras vezes é mais fria. Quanto mais você apertar, amassar, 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 ela vai ficando mais mole, mais macia, porque vai derretendo essa manteiga. Ela vai, a manteiga vai se amolecendo, né? E a grande verdade é que você tem que saber dar o ponto. O ponto qual é? Quando você apertar essa massa com o dedo afunde, mas ela não esteja mole, que ela volte no normal. Não, aí não pode. Ela tem que afundar o dedo e ficar aquele buraco que você vê. E você sente que a massa, ela fica areada, ela fica como se fosse uma massa podre mesmo. O nome já diz, uma massa podre. Ô, dona Sarinha, lindinha, bonitinha, lá do Agreste, daquela magnífica Little River. Oi. Então, conseguiu abrir o, consegui. O teu computer? Sim, agora a gente está aqui. Chegou o Arthur agora, o diretor, o dono, o Arthur, que é o dono. Oh, já reclamei no ar. Você me conhece. Horário? Sagrado. Horário é horário, Arthur. Eu pego no pé mesmo. Tá justo. Eu sou chato. Mas tá certo. Eu não tô certo, não. Eu sou que nem Gilete. Chato, Pancho. Diga aí, princesinha. Então. Conhece o Arthur? Conheço, lógico. Essa figura? Cuidado, que esse daí eu conheço. O único defeito que tem que é São Paulino, né? É o único defeito, mas o resto, bom garoto. Então, a gente está aqui com a Ana Maria Santa Cruz, com Santa Carlos Cruz, Santos. Uhum. E o Papa aqui na área, né? Com... O que estão fazendo para esse Papa? Deus do céu, ele foi para o Rio de Janeiro, que confusão. Eu estava assistindo ontem, eu falei, mas que confusão. Ana Maria, é brincadeira. Erraram o caminho e querem fazer Copa do Mundo. Mas aqui não é sério. É brincadeira. O Rio de Janeiro está... Olha, botaram fogo lá no Judas, o prefeito. Né? Judas não, no boneco. Judas, na época de Judas, a gente malha. Ontem malharam o boneco do governador lá, do Cabral. Que coisa, não? Que coisa. E o frio... E o padre, um cara simpaticíssimo, com todo bom argentino. Pero que no, pero que sim, mas nós estamos acá e vamos que vamos. É figuraça, né? Gostei desse papo. Pelo menos não é que nem aqueles outros, né? Que na Igreja Católica agora eles estão tentando achar os famosos pedófilos, né? A Igreja Católica. Ninguém fala da Inquisição, ninguém fala quando mataram um monte de gente, né? Então tá bom, ó, deixa pra lá, diga. Ana Maria tá falando que ela é Santa Cruz, mas ela não segue o Papa, que ela é agnóstica. É, eu também agnóstica. Tenho esse mesmo esquema teu, viu? A minha mulher é católica até demais. A minha esposa, a dona Marisa, por Deus, eu vou dizer uma verdade. Eu acredito em Deus, viu, Ana Maria? Existe alguma coisa além de tudo isso que se passa? O universo é tão grande, é impossível que... Isso daqui é uma coisa que até se descobriu como foi formada essa magnitude, né, que é esse infinito desse universo. Deve ter alguma coisa superior, mas sabe-se lá. Porque o grande predador é o homem, né? O grande predador é o homem, Ana Maria. Se você é agnóstica, eu participo desse teu conceito. Mas a simpatia do... É o que eu digo sempre. Sempre sobra um pouco de perfume na mão de quem oferece flores. Esse ditado é espetacular. E o dia que você não tiver um sapato, olha para trás e veja aquele que não tem o pé. A grande verdade é que se nós nos ajudarmos, tudo vai ser melhor. Agora, não adianta essa cambada desses canalhas, desses covardes, desses políticos, desses malditos, desses né, pastores católicos, apostólicos e sei lá mais o quê, das igrejas que existem nesse país. Eu acho que a grande verdade é a gente se ajudar. Se você não pode ajudar, não atrapalhe e não faça o mal, porque o mal, ele... Eu vou te dizer uma coisa, o mal é um bumerangue, ele vai e volta, viu? E quando ele volta brabo, ele volta em novo. Essa é a verdade. Diga aí, princesa. Ela está falando, a Ana Maria, que ela faz astronomia amadora
E ela mudou muito a maneira dela pensar. E como pessoa que o Papa é excelente, que é muito humilde. É, a humildade faz parte do conceito daquele que não tem nada de mal no coração, né? E se você faz uma... como é que ela disse? Astronomia amadora. Astronomia amadora? Eu vou dizer uma coisa, o universo é... E eu acredito que exista vida além desse nosso planeta, além da Terra. Porque é impossível com esses... Agora diz que existe um Sol, uma estrela. Tem uma estrela que descobriram agora, há pouco tempo, o tal de Hubble. Tem uma estrela que é 1 milhão de vezes maior do que o Sol. É brincadeira. Olha o tamanho desse Sol aí, dessa estrela. Não sei em que parte do espaço aí, desse infinito. Uma estrela que é 1 milhão de vezes maior do que o Sol. É brincadeira, gente. Imaginou que deve queimar isso daí, né? Ela tá... Nossa Senhora! Ela tá falando que ela acredita em multiversos. Ah, sem dúvida. Sem dúvida. A própria nossa galáxia, ela é... Não estamos falando de comida, né? O cara está falando aqui que vai enviar a empada para o Papa aqui. Estão falando já. É, mas é gostoso. Né? Uma bela empadinha vai bem, né? Com esse frio agora que eu vou fazer. Chegar em casa, eu vou fazer empada. Eu tenho lá um palmito, uma pupunha, né? Porque tem vários tipos de palmito, né? O verdadeiro palmito não é pupunha. Pupunha é uma palmeira que dá um palmito, que é o cerne da palmeira, né? Da ponta da palmeira. Mas tem vários tipos de palmeiras e delas se tira o palmito. Vamos para outro bloco? Roda outro bloco e a gente já volta. Bem, o recheio da empadinha já está aqui, olha. Botei o leite, botei a farinha. E fiz o recheio com o palmito, que vocês notaram, estava colocado, né, naquela fantástica terrina. Bom, pronto aqui, já esfriando. O duro é que tem que esfriar. Apaga, oh, inferno, para! Eu já, enquanto estava lá esfriando, eu venho aqui e já estou recheando. Você viu o inferno lá? Hein, Cadu? Cadu? Fala, Cadu. Esse é gente boa. Hein, Cadu? Que figura, não? Nós lá na festa, hein, Cadu? Quantas caipiras, Cadu? Quanto? Eu tomei 1 litro de Campari, mas cheguei em casa, era cãibra até na orelha. A mulher falou, o que você tem? Eu falei, eu não tenho nada. Hein? Bem... Gente, vem cá, Caduzão, olha aqui, 12 empadas das grandes, isso para 4 pessoas, até, eu acho que é até demais, né? Mas para você fazer um mise-en-scène de entrada, num almoço, nós vamos fazer o quê? Vamos rechear estas empadinhas e mandaremos para o forninho. Elas no forno deverão ficar aproximadamente, atentem para o detalhe, aproximadamente de 30 a 40 minutos num forno pré-aquecido a 150, 180 graus. Viram? 12 forraminhas já recheadinhas. Né? E agora, o que eu faço? Cadê? Está aqui. Pego uma colher, da qual eu vou me utilizar para pegar o recheio e... Mas sem dó de rechear, hein? Sem dó de rechear. Recheio na empadinha, pego uma porção da massa e vou fazer o quê? Abrir com os dedos na palma da minha mão, para fazer... a famosa tampa da empada. Feito isto, vejam bem, coloco, aperto e retiro o excesso da massa. O que, que vai acontecer? Ela vai pegar este formato. Aqui, olha aqui. Cadu?
E na câmera de cima dá para se ver também. Certo? Certo? Eu tenho aqui, já preparado, sem dúvida nenhuma, ninguém é de ferro. Se não me levarem embora, a tia não me levou. Está recheada. Hein, tia? A geladeira está bonita, hein, tia? Faço o quê? Gema de ovo batida. Pincelo. E vai para uma forma no forno. Vai demorar um pouquinho para rechear tudo isso. Porém, eu vou ao estúdio e já volto. Aguardem. Aguardem. E aguardem. Vocês viram? Neto, minha vez de falar agora. Tá bom, ó. Não, é que a Ana Maria tá falando aqui que eu tenho que falar da empada da mãe dela, que é a melhor que ela já comeu. Sem dúvida nenhuma. E quem mais tá no chat? Tá a Ana Maria, tá o Carlos, o Renato, eles estão comentando bastante aqui. Estão com dó do frango, porque o frango tá pelado e tá com frio. É, esse frango é um frango meio gay, né? Meio, você vê, rebolativo, né? Como o Arthur, né? O Arthur, quando sai fantasiado de São Paulino para ir a assistir o seu glorioso São Paulo Futebol Clube, ele sai fantasiado de frango, desse tipo de frango gay. Se bem que, para que time você torce? Sou santista. Hein? Sou santista. Sou santista. Sou santista. Meu neto é santista. O Luca é santista. Quem mais é Corintiga palmeirense aí? Ninguém, né? O Renatinho. O Renatinho torce o Renatinho. Oh, o Renatinho acho que é palmeirense, não é, Renato? Ih, meu Deus do céu. Pelo amor. Ó, vamos fazer o seguinte. A empada é da mãe da Ana Maria, né? Que você isso. Falou que ela adora. Deve ser e ela é palmeirense, Ana Maria. Claro, tá comigo e não abro. Tá aí, Ana Maria. Sem dúvida nenhuma. Neto, ela tá falando que você fez muita falta aqui na UTV. Que bom que você voltou. Que eu fiz falta? Eu não faço falta pra nada. Eu não faço falta. Sabe por quê? Porque esse programa aqui é um programa daquele tipo antigo, né? Abre e desenvolve. Aqui não tem frescura comigo, não. Eu chuto o balde e derrubo a vaca. Não tem essa de ficar com... né? Mas é gostoso, sabe por quê? Trabalhar assim, e eu gosto de trabalhar com mulher bonita. Infelizmente você, que já me esculhambou hoje, já falou para. Então agora sabe o que eu vou fazer? Se vira, chama o comercial, fala o que você quiser e eu vou ficar quieto. Bom, então tá bom, vou pro comercial e daqui a pouco a gente já volta com mais empada. Nossa ideia para a campanha de lançamento da Nova Saveiro foi trazer o universo da aventura para esse segmento, né? O usuário desse tipo de picape falam da aventura, mas falam de uma aventura extrema. Então, o grande desafio era como trazer um extremo da aventura para a comunicação e todo mundo se integrar nela. A gente procurou criar uma história que realmente é grandiosa, onde você se surpreende com tudo que vai acontecer e, ao final disso, aquilo era apenas o começo de uma aventura maior ainda que está por vir. O conceito da campanha é carregada de aventura. A Saveiro já tinha essa assinatura. O que nós fizemos foi reforçar um pouco isso, exagerando na aventura. Então, é para quem gosta de aventura, aventura mesmo. O filme foi produzido pela Fat Bastards e o diretor foi o Pedro Becker. Começa a pessoa. Foi filmado durante 3 dias na Barra do Una, aqui no litoral norte de São Paulo. A grande preocupação era deixar a história crível. Então, o Pedro propôs uma linguagem de um filme de ação, onde você acompanha a ação que aquele personagem está vivendo. Uma das ideias que a gente comprou na hora foi filmar com um dublê, ao invés de filmar com um ator.
foi uma decisão acertada, porque a gente queria bastante realismo, a gente queria que esse cara fosse jogado de um lado para o outro, que ele caísse de uma altura grande. Ele acabou usando uma roupa tudo especial para se proteger por baixo da roupa, da camisa que ele usa no filme. A gente queria ver o filme e acreditar na história. Para isso, a gente usou todos os recursos que a gente pôde, como o ator interagir com uma boia gigante, uma boia pendurada por um guindaste. Para criar esse monstro, a gente pesquisou diversos tipos de animais reais e mitológicos. Ele tem um corpo alongado, parece o de uma cobra, mas ele também tem uns espinhos aqui na cabeça, tem uma cabeça que parece de um dragão. Tinha uma equipe enorme de filmagem. A equipe de pós também foi acompanhar as filmagens para poder saber se a interação que o ator estava fazendo com a boia era crível, era real, para depois eles trabalharem em cima com o modelo em 3D. A picape te dá essa liberdade de você poder fazer o que quiser. Você pode ir em qualquer lugar. Na caçamba da picape vão os sonhos. Nós voltamos. E você tem que falar aí. Quem é que está no chat? Fala o que eles estão falando, que eles estão dando bronca. Então... O Carlos, inclusive, está reclamando. Tá, ele está falando, cadê as receitas? Aí eu falei para ele que a gente está providenciando já, a gente vai criar uma fanpage no Face e vai, todas as receitas vão estar lá, que o Neto fizer por aqui. E a Ana Maria está aqui comentando que ela faz a observação solar, que se o sol explodir, ela avisa a gente. Não entendi, como é que é? Ela, a gente estava falando de universo e ela faz observação solar. E ela falou aqui que quando a nossa estrela Sol for explodir, eu aviso vocês, ok? Sim, mas daqui uns 10 bilhões de anos, não, Maria? Esperamos. Daqui uns 10, 15 bilhões de anos, aí tudo bem. Eu acredito que nós vamos voltar à época dos dinossauros. Viu? Será? E se voltar à época dos dinossauros, eu acredito que minha sogra ressuscita. Eu não tenho dúvida. Sinceramente. E o Carlos está pedindo para se colocar... É, Carlos, nós estamos três programas só que nós voltamos agora para o ar e a minha querida Sarinha está providenciando isso. Porque eu não... Olha, eu sou um cara tão retrógrado. Eu não uso computador na minha casa, eu não tenho blog. Se tiver algum blog com meu nome aí, com esses negócios, é mentira. A minha mulher usa, meus filhos usam, meu neto usa, minha netinha com 3 anos, eu não uso. Eu não tenho nada que eu pagar conta via internet, não. Eu tenho que pagar no boleto, tenho que chegar na minha casa para me pagar. Eu sou daqueles caras moda antiga. Mesmo porque eu já estou com 68 para 69. Eu já estou velho. E eu não entendo, além de ser cego de um olho, para mexer nisso daí, a letrinha desse tamanho, eu não enxergo. Eu não quero mais saber disso daí. Quer dizer, eu fico na minha fazendo receita, entendeu? Aí é mais legal. Aí deixa para a Sarinha. Hein? Aí deixa para mim. Não, você toca. Não, aliás, a grande verdade é que já passaram trabalhando comigo na AlTV, mais uma série de apresentadores. Amanda Klein, que está hoje na Rede TV, passou comigo.
A minha querida agora, mais recente, a Biazinha, a Bia Lancha, está fazendo jornalismo numa, na TV Mackenzie. Então, uma série de pessoas que já passaram pela UTV, deve ter mais de 80 profissionais aí no ramo de jornalismo, rádio e TV, que passaram pela UTV, fizeram um estágio aqui na UTV. A UTV é uma forma... É a primeira escola, né? É a primeira TV na internet no mundo. Não, no globo terrestre, né? No mundo, vamos dizer, no nosso mundo, porque tem vários mundos. Mas no nosso... No globo terrestre aqui, a primeira TV na internet foi a UTV. Se é que vocês usam, já estão mais de 10 anos no ar, batalhando. E eu estava fora, mas voltei agora, porque o meu querido amigo Luquete, ô Neto, vai lá fazer o teu programa, vai, não enche o saco, tua mulher me pediu para você não ficar mais em casa perturbando. Então isso é praga da minha mulher, junto com o Luquete, que reavivaram aquela vontade de ficar com a cara na tela tomando pancada. E é bem por aí. Mais alguma coisa, amor? Queria mandar um beijo para a Ana, que ela teve que sair já. Tá falando sucesso para a gente aqui. Obrigada, Ana. Tchau, tchau. Até a próxima. E o Renato? Tá por aí, o Renato? Tá aqui. Tá quietinho. Ele não fala nada, o Renato. Não, tá, né? Ele é calado. Ele é calado, coitadinho. É, o Renato é gente finíssima. Eu não sei de onde que é que ele entra. O Renato, entrava o Renato na época, que eu ainda estava no ar, e ele falava fora daqui do Brasil. Ele falava, se não me engano, de Israel. O Renato, esse, eu não sei se é o mesmo, provavelmente possa ser, né? Mas se for, dá um toque pra gente, Renatão. Gente fina, brasileiro, vivendo em Israel. Terra magnífica, terra... Né? Aonde Cristo passou, e a grande verdade é que na Igreja Católica, Cristo é o baluarte, é o homem. Para mim, Cristo veio do espaço, viu? Esse cara aí deve ter vindo, deve ser um ET, um extraterrestre, para fazer tudo o que ele fez. Enfim, vamos rodar outro bloco? Dedo no botão, aperta e vamos lá. E agora, né, já colocando, o que eu irei fazer? Vamos colocar todas essas empadas no forno. Né? Enquanto isso, eu estou recheando aqui. Vamos colocá-las no forno. Eric, cadê meu pincel, Eric de Deus? Some tudo, está aqui. Eu que sou cego, né? Não enxergo esse desgraçado desse velho. Bem, está aqui as empadas, né? Eu vou colocar numa assadeira, a qual irá para o forno, né? As 12 empadas. E vejam bem, entenderam como é feita a receita? Facílima. Você faz a massa podre, 400 gramas de farinha, 200 gramas de manteiga. Se quiser usar banha também, eu uso aquela manteiga para culinária, né? Uso de várias marcas, mas para culinária. E também a manteiga Rony. Fantástica. O recheio, palmito. Tem gente que quer azeitona no recheio. Eu sou partidário de não colocar azeitonas. Para ficar o sabor do palmito, feito com o quê? Azeite, de boa qualidade, alho, cebola refogada, tomate, palmito, salsinha e aí uma mistura de leite com farinha. 2 colheres de farinha para meio copo de leite, mistura. Deixa cozinhar a farinha com o leite, né? Agrega e fica o recheio. Aí você coloca na assadeira e vai ao forno. Enquanto isso, nós vamos aí para esse estúdio maravilhoso. Deve ter comercial agora e eu volto com elas assadas. Aguardem. E de volta, princesinha. Oi. E aí, o chat fala alguma coisa? O Carlos está falando que gosta de frango, mas faltou camarão. Empada de camarão. É, empada de camarão é gostosa, é legal, mas a grande verdade é que existem N tipos de empada, mas a verdadeira é a de palmito, né? A que mais... Eu acho que a que mais
A primeira a ser feita deve ter sido de Palmito. A segunda, que eles dizem, né, é a famosa empada que eles fazem com queijos, a mistura de queijos. Agora, de camarão é uma especialidade fantástica. Né? Eu gosto de fazer aquele empadão, aquele grande, aquela torta de camarão com a massa podre, aquela redondona. Você me deu uma boa ideia. Essa semana aqui eu acho que eu vou apelar para fazer uma massa grossa. Né? E eu comi uma... Olha, eu vou te dizer, você me fez recordar, o Carlos, em Joinville, Santa Catarina, existe uma praça chamada Cinco Esquinas. Por quê? Porque tem cinco esquinas mesmo. Tem cinco... A praça e cinco ruas, cada rua, uma esquina. As cinco esquinas. Eu entrei num restaurante, e nesse restaurante eles me serviram. Sabe essa cumbuca de feijoada? Nessa cumbuca de feijoada, a massa podre, recheada com creme e com camarão, o creme do camarão e camarões grandes, tampada e assada no forno, e me serviram. Meu Deus do céu, você não imagina? Fantástico, individual, mas aquela cumbuca de feijoada, forrada com massa podre, creme de camarão com os camarões grandes, aqueles camarões rosas grandes, assado, meu Deus do céu. Tipo de um escondidinho de camarão. Uhum. Magnífico. Isso em Joinville. Cinco esquinas, eu não me lembro o nome do restaurante, infelizmente. Mas, magnífico. É uma bela ideia também de se fazer agora. Final de semana, pega as cumbucas de feijoada e aproveita para fazer com a massa podre, recheio. E o camarão na moranga também, que é magnífico, né? Ah, aí vai muito bem. Adoro camarão. Mais alguma coisa? Não, por enquanto. Porque eu vou chamar o último bloco. Posso? Pode chamar. Chama você. Então vamos para o último bloco e a gente já volta. Bem, de volta agora, já com elas no forno pronto. Já deu uma pequenininha esfriada. Eu venho com elas na minha mão e tá quente, me queimei, Deus. Mas tudo bem, faz parte. Gente, tá aqui as empadas prontas, tá quente. Eu vou tentar tirar. Tá aqui, ai, quentinho. Ainda bem que eu tô com esta mão cheia de luvas, né? Eu vou tirando, mas elas quentes ainda, olha só. Vejam só que beleza, cada empada fantástica. Isso numa entrada, você pode servir aos seus convidados. Notaram bem como ela fica? Cadu, gostou, Cadu? Você que é vegetariano? Hein? Vou te oferecer. A primeira é tua, a segunda da Thaís, a terceira da tia, a quarta da Francine, a quinta do Luquete, a sexta não sei de quem, e não vai sobrar nenhuma para o Eric. Quente? Deem uma olhada. Cadu, é com você aqui, ó. Empadas prontas. Mais um prato na cozinha que nós voltamos a fazer. Inclusive, eu vou abrir uma delas para que vocês notem como ficou a famosa empada do Netão. Ai, meu Deus, olha aqui. Recheadinha, né? Palmito. E mais uma vez com vocês nesta cozinha que eu disse que voltaria a fazer. Marvadão, a teu critério, viu, Marvadão? Porque você estava reclamando que eu não fazia mais. Enfim, valeu. Prato pronto, volto na outra. Notaram? Fácil, né? Quer dizer, fácil isso. Meu neto gosta de empadas Romeu e Julieta, com marmelada ou goiabada e queijo fresco. E se faz na empada. Uma empada doce, né? Também dá para se fazer. Eu gosto de fazer também, pego banana maçã, corto em rodelas com canela e faço com a banana maçã.
fica magnífico. Isso também como sobremesa. Você botar uma empada como sobremesa, uma empada doce desse tipo, com sorvete, fica magnífico. Né, o cara tá falando aqui, fácil e gostoso. É bom e não faz mal a ninguém. Vamos embora? Vamos embora. Tá na hora. Tá, infelizmente. Vamos embora, vamos embora. Na hora. Né? Uhum. Sarinha, se despeça. Bom, gente, tchau, tchau. Obrigada pela audiência aqui no programa. Eu quero sempre assim, todo mundo aqui no chat conversando, perguntando, né? Assim que é gostoso, né, Neto? Assim que é legal, né? Porque pelo menos, né, nós estamos aqui para atendê-los da melhor forma possível. A casa perde, mas o freguês tem que sair satisfeito. Tchau, fui, beijos. Spaghetti, bollo, insalatina, una tazzina di caffè, a malapena riesco a mandar giù. Invece ti ricordi che appetito insieme a te, a te dry.